tô, meus amores, tá começando mais um vídeo aqui no canal, sejam muito bem-vindos. Hoje nós vamos treinar posterior de coxa e glúteo, tá? Então fica nesse vídeo pra fazer esse treino top. Mas antes de irmos para o treino de verdade, não esquece de deixar o teu joinha pra me ajudar. Se aparecer a opção hype o vídeo, pra gente decolar esse canal. Comenta aqui o que é que tu tá achando dos treinos, tá? E se inscreve por aqui porque tem vídeo todo santo dia. Vou começar fazendo o de sempre, minha gente, que é o stiff, né? Um dos exercícios melhores aí que eu acho, na minha opinião, para posterior. Então, eu vou fazer ele com carga máxima. Pega a tua barra mais pesada, o teu halter mais pesado e vamos lá. Vamos fazer 10 repetições que eu vou fazer com esse halter aqui de 10 quilos cada. Conjugado com aquele lado do chão, gente, que pega bastante o posterior. Então, pega aí o seu paninho e vamos. 10 repetições também. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi. E o sol, essa hora já está de rachar, minha gente. Que é isso? Vocês têm, mas eu tenho, porque eu tenho muita celulite. Então, bora. Ó. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai. Trabalha bastante, gente, posterior. Eu amo esse exercício. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, no chão, bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá falhando já, nove. 10. Ai, foi. Olha o suor. Segundo bloco. Tudo podre. Vou deixar as bichinhas no sol. Ó. Oh. Segundo bloco, a gente vai pega a sua caneleira. Vou fazer com a caneleira. Fica mais intenso. Dois, segura em cima, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, trocou, um, sai mosca, dois, três, quatro, cinco,
6, 7, 8, 9, 10. Pega o teu halter, tua barra e casa com bom dia. Parece que eu tô cagada, mas não tô, né? Eu, hein? Bora, meu povo. Ó. Um. Dois. Segura em cima. Três. Um, dois. Quatro. Um, dois. 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 2, 9, 1, 2, 10, 1, 2, trocou, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, tá tremendo, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 2, 9, 1, 2, 10. Bom dia, bora. Dois, três, quatro, alonga bem o posterior até rasgar, cinco, seis. Mais uma e a gente vai
para um terceiro bloco com foco em glúteos. Bora lá. Um, dois, um. Um, dois, dois. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Segura 2 segundos em cima. Um, dois, seis. Um, dois, sete. Um, dois, oito. Um, dois, nove. Um, dois, dez. Juntou. Um, dois, um. Um, dois, dois. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Um, dois, seis. Um, dois, sete. Um, dois, oito. Dois, nove. Um, dois, dez. Foi. Agora, bom dia. Agora. Bom, gente, agora nós vamos fazer o búlgaro, tá? Com carga máxima. Bora lá. Um. Nove. Dez. Trocou. Um. Dois. Três. Quatro. Oito.
9. 10. Conjugado com chifre unilateral. Ó. Não vou segurar a carga máxima porque meu punho não vai dar conta. Mas ó, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, trocou. 6, 7, 8, 9, 10, foi. Sete. Oito. Nove. Dez. Deixa eu dar um descanso aqui. Trocar a perna. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Trocou 1, 2, 3, 4, 5, 6.
consegue. Suplementação mais barata do Brasil. gsuplementos.com.br. Isso aqui é o whey de 1 kg de cappuccino, muito saboroso. Creatina, que não pode faltar. Multivitamínico e o poderoso Hot para acelerar a queima de gordura. Gente, paçoquinha fit é igual paçoquita, não tem diferença, muito saborosa. Tudo isso vocês vão encontrar lá no site da Groove, tá? Vamos lá, deem uma olhada, tem de tudo lá que vocês imaginarem. Não esqueçam de usar o meu cupom para vocês terem um desconto a mais, tá? Coloca lá na hora de finalizar a compra, aplicar cupom Eita Jane. Quando aparecer embaixo cupom válido, você vai ter um desconto em extra. Vão lá, me fortaleçam, que vai me ajudar demais, tá? Vamos lá para a última. Vamos lá, gente. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Gente, os treinos dessa semana estamos fazendo tudo com carga máxima e poucas repetições e maior amplitude, tá? Pra mudar um pouco a estratégia. Bora, outra. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, quase não sobe, unilateral, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, bora, sete, oito, nove, dez, trocou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi maravilhoso. Concluído com sucesso.
Espero de coração que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo.